tudo bem com vocês? Sejam muito, muito bem-vindos a mais uma aula de Língua Portuguesa, Adequação Pedagógica, primeiro ano. Eu sou a professora Elaine. E olhem lá na tela, quais os outros estudantes estarão conosco hoje? O Léo, o Caio e o Max. Vocês também são bem-vindos. E os recados que nós sempre damos aqui, muito importante para todos nós, para a nossa saúde, o que é a higiene das mãos. Sempre que possível, lavar suas mãos com água e sabão. E quando não for possível, passar o álcool em gel. Você tem feito isso? Muito bem. E hoje o Léo vai nos mostrar como que ele lava suas mãos. Acompanhe, veja se você também faz igual o Léo. Ele passa sabão, espalha bem nas mãos, nos dedos, nas unhas, não esquece nenhum dedinho. E olha lá na palma da mão e depois ele lava com água. Muito bem! Muito obrigada, Léo. Você lava muito bem suas mãos, certo? E agora nós vamos para a nossa rotina. O que teremos hoje? Olho lá na tela. Nós vamos organizar os materiais, recordar a aula anterior. Nós vamos ter uma notícia hoje. Vamos fazer atividades. E por último, recordar o alfabeto. Então, preparados? O que nós vamos fazer de acordo com a rotina? Olhe lá. Primeiro, nós vamos organizar os materiais. Acompanhe o que você vai ter que ter bem próximo a você. O seu caderno, o lápis de escrever, a borracha, o apontador, um alfabeto móvel, o lápis de cor, uma folha sulfite ou qualquer outra folha, certo? E uma tesoura. Nós vamos dar um tempinho para você arrumar tudo bem certinho, ver se os lápis estão apontados, se o alfabeto móvel está completo. Não esquece a folha de sulfite e a tesoura, certo? Vamos dar um tempo e logo voltamos. Thank you.
tudo em ordem. Aproveitou também, lavou suas mãos, tudo certinho. Então, olhem lá. Agora é hora de você pegar o seu caderno de escrever e fazer o registro da data, com o dia, o mês e o ano. Pula uma linha. Escreve aula traço LP ou língua portuguesa. E agora, então, é hora de caprichar nessa letra que nós logo voltamos. Tudo certo, letra redondinha, bonitinho, caderno no capricho. Então agora, seguindo a nossa rotina, é hora de recordarmos a aula anterior. E olhe lá, o Caio já está pensando, recordando a aula anterior. Você lembra o que nós estudamos na última aula? Nós falamos sobre esse livro aqui, ó, Salada Saladinha. Par Lendas, de Maria José Nóbrega e Rosane Pamplona. E qual a par lenda que nós falamos, tratamos? Tá pronto, seu lobo? Você recorda?
que o lobo, né, nessa parlenda, ele estava onde? Na floresta. E nós também estávamos passeando na floresta. Enquanto o seu lobo não vem. E ele vestiu as calças, a camisa e, por último, os sapatos. É uma parlenda bem legal, bem animada para brincar. Enquanto uma criança ou um adulto é o lobo, as outras crianças podem o quê? Ir perguntando para o lobo se ele está pronto. E quando ele está pronto, ele pode correr, certo? Muito bem. E qual foi o último item que o lobo calçou na parlenda? Foram os sapatos. E na aula nós vimos também como que se escreve a palavra sapato. Olha aqui a imagem de um sapato. Vamos recordar então? Sapato começa com a letrinha S, depois vem a letrinha A, formamos o sa. Continuando, vem a letrinha P, a letrinha A, a letrinha T e a letrinha O. Sapato. Repete aí. Sapato. Vamos contar então quantas letras tem a palavra sapato? Conte aí, acompanhe comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sapato é uma palavra que tem 6 letras e começa com a letrinha S e termina com a letrinha O. Sapato. E hoje, qual será que vai ser o tema da nossa aula? Você está preparado? Qual será? Na rotina nós vimos que é sobre uma notícia. Notícia, o que é uma notícia? É uma informação, um fato, um evento, um acontecimento ocorrido em algum lugar e que as pessoas contam, notificam, noticiam para outras pessoas. E as notícias, aonde nós podemos encontrar? Olhem lá na tela. Nós temos as notícias na TV, no celular também podemos receber notícias, né? Podemos ler um jornal que tem uma notícia importante. Podemos ouvir notícias pelo rádio e também pelo computador. E a notícia que nós vamos ver hoje, ela foi publicada num site. Olhe lá, qual site? No site Joca. O Joca é um jornal, é uma sigla, Jornal para Crianças e Adolescentes. O único jornal para jovens e crianças. Joca, Jornal de Jovens, Crianças e Adolescentes. É um jornal aqui, é um site aqui do Brasil. E olhe lá, qual será que é a notícia? É, nós vamos falar aqui sobre o tema dessa notícia, que foi publicada no dia 28 de agosto de 2020, quando ocorreu, né, a pandemia. E olha só, vamos ver uma parte do tema dessa notícia. Rouba calçados de moradores na... chama atenção, né? Aqui nós tampamos o início do tema. Rouba calçados de moradores na... Quem será que rouba calçados de moradores? E na? Aonde? Quem e aonde? Vamos ver então. Está curioso? Quem será? Será que é uma pessoa? Será que é um animal? Quem fez isso? E aonde fez isso? Será que foi aqui no Brasil? Vamos ver então? Olhem lá. A raposa. Raposa rouba calçados de moradores. Um animal. Raposa é um animal. Olha só, mas como será que ela fez isso, né? Olha aqui, nós temos...
a imagem de um animal, raposa. E você está curioso aí para saber aonde que a raposa roubou os calçados dos moradores? Na Alemanha. A Alemanha é um país lá da Europa. Então, lá na Alemanha, essa é a bandeira da Alemanha. E sabe aonde, qual o nome da cidade que ela roubou os calçados? Em Berlim, que é uma cidade da Alemanha. Então, esse site, o Joca, trouxe essa informação. Olha só, raposa rouba, tá entre aspas, calçados de moradores na Alemanha. Vamos saber um pouco pelas imagens das fotos? Olhem lá, aqui nós temos a imagem, a foto de uma raposa. E olhe, repare, olhe bem com atenção. O que que ela tem na boca dela? Um sapato. E olhe lá, outra imagem aqui do lado. Quantos sapatos! Sabe o que que aconteceu? Um morador percebeu que estava faltando sapatos que eles deixavam fora de casa. E quando ele viu, uma raposa estava com um sapato na boca. E ele foi atrás da raposa e viu que na toca da raposa, onde a raposa mora, estavam vários pares de sapatos. Olha aqui quantos sapatos que a raposa ia lá, pegava e levava para a sua toca. Porque na pandemia, as pessoas não estavam muito nas ruas, estavam mais dentro de casa e não perceberam o que a raposa estava fazendo. Olhem só, tem até uma câmera, uma imagem de uma câmera de uma casa que registrou, olhe lá, a raposa na porta ali pegando os sapatos. Entendeu? Então, essa foi a reportagem do jornal. Interessante, né? Por que a raposa fazia isso? Porque não tinham pessoas ali na rua. Então, ela estava mais sozinha. Então, ela saía da onde ela estava e ia lá, ó, e pegava os sapatos e levava para sua toca. Essa foi a reportagem. E olha só o que nós temos aqui. Nós temos uma raposa. Você viu aqui na nossa mesa? Nós temos aqui uma raposa. Né? Uma almofada com a imagem lembrando uma raposa. E por falar de animais que vivem, né, na floresta, em outros lugares, essa raposa, ela saía de onde ela estava e ia até a cidade. E por falar de animais, nós trouxemos aqui uma imagem que tem vários animais. Olhem lá o que está escrito. Animais da floresta, que vivem na floresta. E alguns nós já vimos aqui na nossa aula. Aqui atrás temos o lobo, o urso e a raposa que estamos vendo hoje. E nós trouxemos um desafio para vocês. Olhem lá. Encontre o animal. Nós temos dois animais. Um aqui está em vermelho, circulado em vermelho, e outro em amarelo, que é em cima, em vermelho, a raposa, embaixo o urso. Então, nesta imagem, vocês vão observar e encontrar aonde está o urso e a raposa. Olhem lá, presta atenção. Thank you.
encontrou a raposa e o urso? Aponte aí no com o seu dedinho na tela. Aonde está a raposa? Está aqui. Muito bem. E o urso? Aqui. Encontrou aí? Olhem lá. Eu tenho aqui também a foto de uma raposa. Olhem lá. E o desenho de uma raposa. Alguém foi lá e desenhou. E hoje eu convido vocês para a gente fazer uma dobradura de uma raposa, certo? Olhem lá, vamos fazer uma dobradura? Então agora é hora de pegar o papel sulfite, a tesoura, uma régua, para nós fazermos a dobradura. Eu vou pegar o meu material e já volto. Aqui com folhas, eu trouxe aqui folhas coloridas, você pode fazer com folha branca, ou se você não tiver folha de sulfite, uma folha do caderno, sempre pergunta para um adulto qual folha você pode utilizar. Eu trouxe aqui uma tesoura sem ponta, e se você não tiver, ou for mais fácil para você, pode utilizar também ou uma régua, tá? Com a folha, ela é retangular, nós vamos ter que fazer, seguindo aqui, ó, a imagem na tela, dos passos da dobradura, nós temos que deixar a folha em formato quadrado. Então, como que nós fazemos? Pegamos a pontinha aqui e levamos até a outra extremidade. Certo? Fica assim. Aí que você pode usar ou a régua para cortar ou a tesoura. Formamos assim um quadrado no meio, dobrando. Ele já é um triângulo também, certo? Temos assim. Agora você vai pegar essa extremidade, essa ponta aqui do triângulo e vai levar aqui para baixo. Olhem lá. E dobra, certo? Ficou assim, ou assim. Na sequência, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar as duas pontas aqui, esta e essa, e colocá-la para cima. Então, desse lado aqui, onde ficou o triângulo solto aqui, nós vamos subir. Para fazer a orelha da raposa. Então, subimos aqui, olha só. E a outra ponta também. Aí você dobra e passa o dedinho bem certinho para formar as orelhas da raposa.
certo? E aqui nós já temos assim a raposa. Agora, para completar, você pode pegar o lápis de cor e desenhar o focinho da raposa e os dois olhinhos, certo? Então, vamos lá? Então, agora eu trouxe aqui uma canetinha, mas você pode fazer com lápis preto também. O focinho, que é uma bolinha, ó. Aí você pode preencher. E os dois olhos. E aí nós temos a nossa raposa. Fácil, né? Bonitinha. Bem legal de fazer essa dobradura. Você gostou? Aprendeu? Bem fácil. Com uma folha de papel, você pode fazer a dobradura da raposa. E por falar em raposa, como se escreve será a palavra raposa? Você sabe? Então vamos lá? É hora então de eu convidar você para pegar o seu alfabeto móvel para nós escrevermos, montarmos aqui a palavra raposa. Eu vou pegar meu alfabeto e logo volto. Então, pegou seu alfabeto? Vamos lá? Como se escreve raposa? Raposa. Começa com a letrinha R. R nós já vimos, né? R de rato, R de rua. Então, temos a primeira letrinha. Ra. Para formar o ra, precisa o R e o A. Então, você vai pegar a letrinha A. A de árvore, A de abelha, que nós também já vimos. Então, formamos aqui o ra. Vamos continuar. Po. Começa com a sílaba po começa com a letrinha P. P de pato, de peteca, que também nós já vimos. Ra. Po. O P precisa de qual letrinha para formar o po? A letrinha O. O de olho, de ovo, de ônibus. Então, nós já temos aqui. Ra, po. E para terminar, o raposa. O S de sapo. O S de saia. Então, nós temos aqui raposa. E para formar o sa, precisa do a, que nós já vimos também. Então, vamos ler raposa. Confere aí se você formou essa palavrinha assim também aí, certo? E olhe lá, qual a letrinha que começa a palavra raposa? A letrinha R. E qual a letrinha que termina a palavra raposa? A letrinha A. Então, leia comigo. Raposa. Quantas vezes eu abro minha boca para falar a palavra raposa? Acompanha aí. Ra,
Poza. Três vezes eu abro a boca. Então vamos separar as sílabas. Tem três sílabas: ra, po e usa. Ra, po, za. Olha só: R com A, ra. S com A, sa. Ra, po, za. Certo? E agora vamos ver aqui na tela como se escreve a palavra raposa. Olha, nós temos a imagem de uma raposa. Raposa começa com a letrinha R, depois vem a letrinha A, a letrinha P, a letrinha O, a letrinha S e a letrinha A. Raposa. Conte aí comigo, quantas letras tem a palavra raposa? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Raposa tem seis letras, certo? E agora, com que letra começa aqui, ó, a palavra raposa? Com a letrinha R. E como se faz o traçado da letrinha R? Vamos conferir? Vejam aqui, como que a gente faz? Faz uma reta para baixo. Depois vem aqui, faz uma volta e desce. Aí nós temos a letrinha R. Você faz assim também? E agora olhem lá na tela. O que nós temos? A letrinha R e as setas indicando como que é o traçado da letrinha. Então olhem lá, passa o seu dedinho aqui na seta azul. Desce, faz uma volta aqui em cima e desce novamente. É a letrinha R. Passa aí o dedinho na tela. Desce, faz uma voltinha e desce de novo. Muito bem. Agora é hora de você pegar o seu caderno para fazer o registro. Copie a palavra raposa, certo? Você vai copiar a palavra. Embaixo você pode fazer um desenho ou uma colagem. Ou pode até usar a dobradura que você fez da raposa para colar aí no seu caderno, representando a raposa, certo? Vamos dar um tempo e logo voltamos. Thank you.
Capricho no caderno, eu trouxe o meu aqui, escrevi raposa e aqui nós colamos a dobradura da raposa, certo? Muito bem, e agora, seguindo a nossa rotina, nós vamos para a hora do jogo. O que será que nós temos? Nós trouxemos um jogo diferente para você. Olhe lá, que som é esse? Nós vamos colocar aqui o som de alguns animais e mostrar quais as imagens. E você vai ter que prestar muita, muita, muita atenção para identificar qual que é o animal, certo? Então, aqui nós temos, olhem lá, o gato, a imagem de um gato, um elefante, um leão e um cachorro. São animais. E agora nós vamos colocar um som e você vai me mostrar, apontar aí com o seu dedinho, vai mostrar qual é o animal, identificar qual o animal que faz esse som. Vamos lá? Que animal é esse? Será que é o gato, o elefante, o leão? Quem que emite esse som? É o cachorro. Quem falou cachorro, acertou. O cachorro late, emitiu o som. Muito bem, vamos para o próximo? Atenção aí, ouvido prestando muita atenção. Olhe lá, o som de um animal mais feroz que nós ouvimos, né? Será que é o gato? Acho que não. O elefante ou o leão? Quem falou que é o som do leão, acertou. Nós ouvimos o som do leão. Muito bem, já vimos do cachorro, do leão, o próximo, e que som é esse? É o elefante ou o gato? Esse som você conhece, é o do gato. Você tem um gato na sua casa? Conhece um gato? Já viu o miado, ouviu o miado de um gato? Muito bem, e o último qual vai ser? O som do elefante. Muito bem. Aqui nós temos o som do elefante. Então, identificamos o som do cachorro, o som do leão, o som do gato e agora o som do elefante. Bem legal essa brincadeira, né? Muito bem. E agora é a hora do nosso alfabeto. Vamos conferir o alfabeto na tela, então? Acompanhe comigo. Letra A, de abelha. B, de boi. C, de canoa. D, E. F, de Filomena. G, de gato. H, I. J, de jacaré. K, L, de lobo,
M de mel, N, O de ovo, P de peteca, Q, R de rato. E agora hoje nós vimos que R também é do quê? De raposa. Nós temos a letra S de sapato, a letra T, a letra U de urso, a letra V de vaca, W, X, Y e Z. Completamos assim o nosso alfabeto. Muito bem. E agora é hora de conferir se nós demos conta de toda a nossa rotina. Olho lá na tela. Organizamos os materiais, recordamos a aula anterior, vimos uma notícia, realizamos atividades e completamos o alfabeto. Então, completamos toda a nossa rotina. É hora de nos despedirmos, mas antes, o Max tem um recado, olha lá. Não podemos sair sem usar a máscara. Muito obrigado, Max. Eu também. Vou passar o álcool em gel aqui e colocar a minha máscara. Mas antes, eu vou deixar aqui um tchau. Foi muito bom estar com você. Até a próxima aula. Tchau!